Yamada. Vamos! É isso aí. Assim Perguntei pra ele que ele tá achando do público do Rio de Janeiro agora que ele já cantou um pouco e tal. Duro está. Saico. Saico. Portugal Godê. Tá foda. Tá foda. Agora você entendeu. Obrigado. Tanto bom, mas Romário já foi. Que trouxe pra cá. Já que é a primeira vez que eu vim para o Rio de Janeiro, apesar de ser a quarta vez que eu venho para o Brasil, e nós somos amigos. Eu vim lá do outro lado do mundo. Isso lá no Japão a gente chama de kizuna, que significa corrente, laço, laço de amizade. Que é o nível mais alto de uma amizade, é o kizuna. E a próxima música é da trilha do Senseia e ela fala justamente desse laço, dessa corrente que existe entre Seiya, Shiryu, Shun, Yoga e Ikki. Sayonara. Yeah.
つか話してくれた
She ain't gonna hook